A vida muda muito com filho ou sem filho, né? Então a gente tem uma calma, uma tranquilidade. Quando vem o filho, a gente começa a ficar desesperada porque as situações mudam. Ah, vamos ver como funciona isso num quadro com filho ou sem filho, por exemplo. Eu estamos fico aqui, aqui mesmo? Não, pode ver. Vem pra cá. A gente tem uma situação, a gente tá aqui normal, vivendo. Sem filho. Ai, que bom que você vai à praia comigo. Ai, então é delícia, né? Que dia lindo. Adoro praia no outono. Ai, eu também. Eu tô bem sol tranquila. Delicioso. Ai, eu vou acender o meu beck bacana. Com filho. Meu Deus, se afogou no mar! Nossa, já aconteceu isso? Pega lá. Sem filho. Eu vou bem devagar. Não, eu vou passar. Quer que eu... ao mar. Passa aqui um filtro aqui pra mim, por favor. Ai, obrigada, sim. Tata. Não, com filho. Não tem como passar nada! O filtro é o spray. Testa, pô. O filtro é o de spray. Pelo amor de Deus. Vira de costas, já tá bom. Mim, agora vem com outro. Tira essa areia. Bota, tira essa areia. Sem filho. Mas aí você passou, e ficou uma manchinha. Ficou uma manchinha. Aqui. É, agora você vai passar? Vou passar um spray no cabelo. Ah, eu vou. Pra não queimar, pra fazer um filtro de cabelo, que é muito legal eu também. Eu vou fazer 1.500 filtro de cabelo. Ai, faz, você quer fazer, eu vou pra casa? Com filho! Eu comprei só duas fichas, Fátima! As crianças não têm nada, Ai, meu Deus do céu. Como é que tá essa criança aí nessa barriga, depois dessa gritaria, aí, desse monte de agachamento? Nasceu, gente, nasceu. Gente, eu fiquei foi na preocupada. Minha bolsa. Põe na minha bolsa, nasceu uma criança. Me dá aqui que eu cuido, me dá aqui. Eu já cuidei de três, eu fico de quatro. Na minha bolsa, a gente não, gente, fala o seguinte. É, vamos diminuir o número de agachamento? Vamos conversar sobre isso? Vamos, eu agachei. Você agachou muito, né? Arreganhada pra trás, não precisa a partir de agora. Arreganhada pra trás? Que isso, Fátima? Era meu filho, brother. Mas não tem nem nome essa criança ainda, mas não dá pra ter meu apego, assim. Caraca. A Fátima Fofa não é assim, tacou a cabeça da criança na parede. Tô muito feliz que você tá aqui, porque são quase 25 anos de carreira. Meu marido tem 23, tem quase a idade dele. O que me deixa feliz e um pouco deprimida, porque eu estraguei uma juventude sem a menor dó. Agora, depois de 25 anos de carreira, você ainda fica nervosa? Você pensa, amor, são 25 anos. Imagina, fico toda cagada o tempo inteiro. Tudo me dá, eu tava com medo de vir aqui, por exemplo. Eu também. Aí quando tem uma estreia, tava com medo de vir aqui, eu imagino. Grávida? Porque quando você tá muito segura de tudo, perde a graça. Perde a graça. Mas também ficar nervosa também é uma merda. É uma merda. Gente, eu tô tão confusa. Você nasceu no Meier, e você diz que você nasceu no Meier, saiu do Meier, mas o Meier não sai de você. Jamais. O que você carrega ainda da sua infância no Meier? Olha, eu acho que é relação. Uhum. Relação, proximidade, intimidade. Sabe aquela infância na rua? Era cadeira de praia, sabe, na rua. Quando eu fui pra Barra, eu chorei muito. Primeiro, assim, festa junina era uma coisa de rua, era uma coisa que não existia. É. E outra coisa que eu senti muita falta foi Cosme e Damião. Ele morava no Meier? Morava. Dentro dos centros espíritas do Meier. Ah, sim! E na Barra, o primeiro Cosme e Damião na Barra era assim, ó. Nada. Não toca nas crianças. Nem ninguém. Pega, querida, pega. É, mas o que você perguntou mesmo? Eu tô grávida, não faço ideia. Caraca. Thaís, tudo bom? Como Oi, é que você tá? Que saudade, beleza. Que maravilha. Agora, que tipo de criança você era, por exemplo, na escola? Eu era bem dramática. E a minha mãe sempre foi bem... Eu tenho um pouquinho tá de sorte de limpeza. Não, só um negocinho. Assim. Não, chão, não, só um negocinho. Espelhinho. Pelo pode ser meu, sabia? Eu tô no nível. Tá maravilhoso. Eu tô deixando pra fazer de calça, pra deixar... Mas tá deixando... Não, por quê? Bacana, pra usar com o Rafa. Você não tá falando com ele? A minha libido deu uma... Uma caidinha? É, mas tem gente que dá. Eu ficava morrendo de inveja. Eu ficava morrendo de inveja de mulher que falava assim... Não, na gravidez, cara, era meu marido atrás de mim. E eu atrás dele. É. E eu não sei o quê. Uma vontade de trepar e eu... Aquele olhar de inveja. Tipo, caraca, eu não fui assim. Não, cara, você passa uma ereção, eu falo, boa tarde, dá licença, pego um carro, lustro a ereção, ponho perto de um móvel, combino com coisa, não, mas eu conheço eu nem... gente que falou assim, cara, eu transei antes de ir pra maternidade. Não, mas outra pessoa que não tava grávida, eu transei... Não, a pessoa não grávida, não. Eu te dou nomes mais tarde. Ah, dou nomes. Deixa só aqui um... Pessoas... Carolina Dick! Não! Não, tá. Ainda mais que eu tô numa posição, eu sou muito pequenininha, a barriga tá um pouco grande. Eu não sou, com todo o respeito do mundo, mas assim, eu não sou... Você entendeu? Ninguém entendeu. Nem eu. Tô falando com quem? Tô falando sozinha! Tô falando sozinha há muito tempo. Você começou a fazer teatro com 13. 13. Você tinha alguma pessoa na sua família que tinha essa veia artística, que te inspirava? Não. Tá bom. Mas você, por exemplo, na sua família, tinha alguma mulher que você se inspirasse por ser essa mulher que falou, olha, sempre seja independente, trabalhe fora, ganhe seu dinheiro? A minha avó morreu com 37 anos.
muito jovem, né? Sério? Nossa. É, e deixou 4 filhos. E a minha mãe deixou a imagem da minha avó muito viva pra gente, assim. E de uma mulher muito forte. Ela criou os filhos sozinha. Uhum. Ela tinha um cara que não era um companheiro legal. E elas moravam, diz a minha mãe, né, que elas moravam aqui numa casa em Laranjeiras. Então não vai chorar, tá? Não consigo. Foi mal, gente. Tá. Porra, não vou mais continuar. Não vou te fazer chorar. Não, não, não. Pelo amor de Deus, eu tô chorando com um abajur. Por favor. Tá. É, a minha avó, ela tinha... Ai, minha mãe vai me matar, que eu tô contando a história da minha avó aqui. Ai, minha mãe vai me matar por tanta coisa, tantos anos. Ai, do nome da Vieira, caramba. Fez com a gente o Mr. Brown. Boa noite. Mas você é casado com a Mel e vocês tiveram já uma filhinha. Ser pai te transformou como? É uma transformação que não há nada igual. E que... Nossa, até Deus mandou uns negócios aqui. Ai, que lindo. Olha só. Gente. Isso é um sinal. Um sinal de que vai cair daqui a pouco na nossa cabeça alguma coisa. E o que que você diria para você mesmo quando você era bem pequenininho? Pois é, não falei que eu chorava à toa? É, respira. Respira, menino. Tem muita coisa. Tem muita coisa para aprender, tem muita coisa para viver. Essa época, essa foto especificamente foi tirada na fazenda dos meus avós, que já faleceram. Era uma fazendia que eu ia sempre nas férias. E eu fui criado assim, pé no chão. Era um ambiente muito lúdico. Uhum. E aí eu passei a dar valor para essas coisas, as coisas simples. Então, acho que isso que eu diria... Ainda mais num mundo como hoje, né, que a gente tá... A gente mudou o programa? Eu tô sentindo não, que... Não, mas o programa é tudo. Ah, ok. É verdade. Não, mas é isso mesmo. Eu já tô com uma vontade de chorar aqui. Eu já tô aqui. Não, eu diria para ela que num mundo com tantas distrações e que onde as pessoas querem tantas coisas e conquistar e comprar e ter, que não precisa ir muito longe, né? Que tá, uhum. tá pertinho, tá aqui o que a gente precisa mesmo. E isso é uma coisa que você vai ver. Que um dia tarde, sem fazer nada, você ali e a tua filha, dividindo uma humanidade da mais simples possível, tem um valor absolutamente imensurável. Sim. Que nada, nenhum dos bilhões que você ganha fazendo esse programa vai pagar. E eu nem ganho. Não, eu sei, só falei para quebrar o clima. Então, a sua infância lá em São João da Barra era... Não, depois que eu saí da casa do meu pai, porque aí sim. Não tinha grana. Quando você precisa de ajuda, a quem você recorre? A Deus. Sim. Não sei se era isso que você esperava. Não, mas Deus é a verdade. Não, eu sou muito religiosa também. Eu tô sempre rezando. Se você, um minuto você vira, eu tô ajoelhada aqui. Acredito. Eu tenho muita fé mesmo. Você se apegou. Você é muito devota de Nossa Senhora de Nossa Fátima. Nossa Senhora de Fátima. Porque eu falo com a mãe que dá recado pro filho, entendeu? Ah. Ela é assim com ele, né? Então, ela chega mais perto, né? Vai que eu falo, tem muita gente falando com ele, aí ele não vai escutar. Eu acho que eu tô falando com algum estagiário. Gente, não sei o que eu tô falando, mas é verdade. Eu rezo também sempre, peço tudo. E eu já vivenciei muitos milagres. Mas, assim, obviamente as pessoas dão conselhos pra gente que são muito bons. E tem pessoas que dão conselhos bem merdas. É, porque não querem que você vá pra frente. Vamos então agora falar com essas pessoas que dão conselhos merdas pra gente do quadro Toma esse conselho na fuça! Se alguém disser que você não é capaz, pense, caramba, talvez eu não seja mesmo, geral falando isso. Não é feio desistir. É mais agradável para todos nós que não aguentamos mais você voltando aqui pedindo emprego. Tá, não vai rolar, cara. Vai nessa. Se todos seus amigos conseguiram, menos você, mude de amigos. Ou você vai ser sempre o mais merda do seu grupo. Pedras no caminho? Se você guarda todas as pedras que recebe, não vai construir castelo merda nenhuma. Busque tratamento, você é um acumulador compulsivo de pedras. Tudo passa, menos seu nariz horrendo, que é caso cirúrgico. Não responda quando estiver com raiva de alguém. Deixe a cabeça esfriar, porque pode rolar um bom plano de vingança que vai destruir muito mais do que uma resposta. Antes de se meter na minha gravidez, lembre-se, um jovem já se meteu comigo e eu engravidei. Antes de pedir conselhos, lembre de me pagar o que me deve, babaca. E mais vale um pássaro na mão do que dois papagaios enfiados no seu cu. Muito obrigada. Já comprou uma G Magazine do Vampeta pra ver qual o lance e se arrependeu? Graças a Deus, não. Eu tenho. Você tem? Menina, é esquisitíssimo. Aquilo ali, você vê, você nunca mais esquece. Eu sempre preferi comprar Playboy pra ver mulheres peladas do que homem. Olha que loucura. Sabe que uma vez eu peguei Rafa com Playboy? E
E eu falei, Rafa, só te falar, são as pessoas que trabalham comigo, tá? Porque é você, Cleo. Eu falei, cara... E aí a gente fica meio, né? Porque não é mais assim, o nome imaginário. São pessoas que ele pode encontrar aqui. Mas aí é tudo meio mentira também, tudo meio retocado. Mas eu me senti tão mal. Gente, não se sinta mal. Faça também, Tatá. Eu, Playboy? É lógico. Eu fiz Globo Rural. Não, mas você pode fazer um nu pro Instagram. Não imprimo. Imprime. Muito pouco. Eu acredito em você. Você já teve molinha, pogobol, favolete, tabagoche e candidíase na praia? Tudo isso. Candidíase na praia. Você já viu um jogo do Fluminense e pensou, esse Roger tem coisa? Pensei, né? Devo ter pensado, casei. É, mas não vamos falar de ex, não. Ah, mas não tem problema, não. Ah, então vamos falar de ex. Era aquela adolescente que sofria, não? Sofria ouvindo Mara Maravilha. Eu sofro hoje. Se eu ponho hoje, eu sofro demais. Sofro. Já vomitou numa festa e beijou um cara depois e não falou nada? Já vomitei em casa e beijei. Sem falar nada. E saiu sem escovar o dente? Não, dei uma lavadinha. Ah, é? Quando você vomita, tem que ficar um dia inteiro sem beijar? Não, eu beijei Rodrigo Santoro, tinha acabado de vomitar? Aqui no programa? Ih, vomitou, menina. Limpou, tá tudo certo, é, gente. Né? Com certeza. Às vezes amanhã... Às vezes não é nem escova de dente, às vezes é um algodãozinho. Não, eu sempre passo Sim, uma escovinha. Eu também, claro. E você já cobiçou um namorado de sua própria irmã? Na verdade, essa é uma história muito triste pra mim. Ah, não. Porque o menino que eu dei meu primeiro beijo depois acabou namorando a minha irmã. Então a sua irmã que... Tadinha, acontecia também, não era culpa dela. Ela não passa na minha frente, dela. Sua primeira experiência na Globo, em novelas, você levou numa boa, alguém falou alguma coisa que te deixou meio ressabiada? Eu morria de medo de entrar aqui, de fazer novela, morria de medo de não saber fazer, porque até hoje, às vezes, eu venho fazer novela e falo, ai, não sei se eu sei fazer, e alguém vai descobrir que eu não sei fazer. E eu tenho muita insegurança, assim. Esse início de novela, pra mim, é um sofrimento. Chego em casa todo dia chorando, arrasada, que não fiz bem. Que não vai dar certo, que eu não sei mais fazer. Tem um cara da Record já assim, ó. É. Que ele te puxa, te põe um mega hair, ele vai fazer a Bíblia, ele já te põe direto. Jesus! É. Agora, depois a sua carreira continuou crescendo, você fez personagens cada vez mais marcantes. E desses momentos todos, você consegue dizer pra mim quais as personagens que você acha que realmente viraram a sua carreira? Eu acho que a Iris, de Laços de Família, a Sol, agora a Carola, a Darlene. Márcio Garcia não fez essa novela? Fez. E sabia fazer? Sabia, essa novela ele fez bem até. Ah, é, ele fez super bem. Fez. Ele tava aqui depois... Sacanagem. Tô brincando, eu adoro o Márcio. Mas teve a síndrome de apresentador. Não, mas não posso ele falar fez mal dele, não. Ele é maravilhoso. E eu, só por causa disso, eu vou pôr aqui um porta-retrato incrível de Márcio Garcia, que é o momento que a gente usa a sua família pra ter um pouco de bota. Agora, o que mais que pode dar errado, por exemplo? O que você já passou de coisa louca ao vivo? No jornal ou no programa? Ah, na vida. Na vida. Já aconteceu de estar entrevistando e uma pessoa se levantar para ir ao banheiro, um senhorzinho. Aí ele passou para mim e falou assim, vou ali fora um minutinho. Fique à vontade. Quando o senhor quiser voltar, fica tranquilo. Ah, não pisa aqui. Esse senhor não pisa mais aqui. E o que é pior? Chico Pinheiro feliz no elevador pela manhã ou encontrar à noite no escuro com William Vac? Ah, é. De noite no escuro com William Vac. Eu sei que o jornalismo preza por regras e postura, eu prezo por pregas. Sabe por quê? Porque eu tenho pregas e também regras específicas. É hora do meu programa, minhas regras! Meu Deus! Com linguinhas de lagarto. Boa, Fátima! Essa é minha garota! Qual é a sensação de segurar a taça de campeão da Copa do Mundo? Não. E agora com aquele delay que a gente sempre vê em telejornais. Fátima Bernardes, atenção, Fátima! Oi, Tatá tá me ouvindo? Agora sim, Fátima Bernardes. Qual é o seu hobby, Fátima? Oi, Tatá, tá bom, também tô te ouvindo. Tá, eu tinha feito uma pergunta... Adoro dançar. Agora sim, estamos com o link. Fátima Bernardes, você gosta de dançar aqui? Tatá tá me ouvindo ainda? Agora sim, estamos com Fátima Bernardes. Fátima, que estilo de música você gosta de dançar? Tatá... Oi, Tatá. É pra dançar ou pra cantar? Oi, Tatá. Música. Perdemos eu o link. Eu gosto da música. Oi. Agora sim, Fátima. Ah, sim, é. Não, eu gosto de dançar samba. Não estamos mais com Fátima Bernardes. Fica agora com... E agora de maneira extremamente sensual. O que você não gosta de comer de jeito nenhum? Jiló. Ai, jiló é uma delícia. Jiló, não gosto. Baba de quiabo?
Adoro. Ai, que delícia, que maravilhosa. E agora lambendo uma colher de pau. Ah, assim? Por que não? Esta é a Ana Maria. Por que não? Menina, eu tenho tanta preguiça que eu lambo o começo, mas não chega até o final da colher, não. Eu tô só assim. Lambendo uma colher de pau. Como você cuida de sua higiene bucal? Desse jeito aí. Maravilhoso. Incrível. Gerando polêmica onde não tem. Você prefere, por acaso, comer doce ou salgado? Doce é que adoça. O salgado, coitado, à margem, criminalizado por não ser doce. Respeito meu direito. Alô, alô, respeita. Alô. Ok? Sim. Oi. Quem está falando e continuando, então, agora, no telefone. Alô, Rodrigo? Oi. Se pudesse ser um animal, qual você seria? Leão. Devido à juba? Alô? Alô? Isso. Agora, como aqueles atores da faculdade de teatro que se aprofundam com nada, com qualquer coisa, fazem um grande discurso que a gente não quer saber. Qual a sua comida preferida? Tem que seguir o teu... Mago? Gut. Gut. Mas você é isso? Eu não falei pra... O que é eu gut? Eu sou instinto. Instinto é gut? Gut é intestino. Siga seu intestino. Uma frase Sigo lindíssima. Siga o seu intestino. Siga o seu intestino. Uma das frases mais lindas que eu já ouvi em toda a minha vida. Fazendo sua pior careta. Você está agora nas redes sociais. Divulgue seu Insta e faça teu nome. Job. Meu Insta é Rodrigo Santoro, com a marquinha azul. Eu não tô enxergando, eu tô vendo uma câmera desse lado, outra desse lado. Aliás, sigam o Rodrigo Santoro, eu te sigo. Não no Insta, até em casa, sempre, e já vi tudo. Sensualizando. Essa é a minha especialidade. Olha. Você pratica muitos Ai, que delícia! Caramba. Gostei. Que delícia, que delícia. Obrigada, senhor. Você pratica muitos esportes? Como é que é esse esquemão, hein, gatinho? Jogada louca? É o da linguinha? Você quer o da linguinha? Essa sensualidade, ela tem um certo pragmatismo. Isso aqui? Ai, leão louca da vida! Ai! Agora, eu quero tirar algumas dúvidas sobre sexo no quadro Tô Seca Pra Saber. Já abriu a braguilha do cara, se decepcionou e falou: meu Deus do céu, meu Uber chegou, dá licença, já. Eu tenho que ir. Já falou putaria, a pessoa não ouviu e quebrou o clima? Sabe quando você fala não sei o que, não sei o que lá de quê? Você também já. Já ouviu alguma coisa muito broxante e mandou o cara embora? Não. Eu já ouvi, não tô brincando. Senta nessa piroquinha. Sério. A gente podia dar uma aula pros homens do que falar. Eu falei, cara, bola pra frente, bola pra cima, sei lá, mas tentei dar uma... Você já ficou com tesão numa pessoa no meio de uma cena? Já. Eu tava solteira e aí ele fez meu serviço, fez meu nome e fui pra casa. Eu já fiz meu nome também algumas vezes, sim. Já fiz meu nome. Mas também já tive vontade e não fiz meu nome. Ah, isso aí é minha quinta-feira de tarde. Isso aí eu também. Já tive muita vontade. Eu fiz filme com o Cauã, né? Já transou em set de filmagem? Já. Mas nos estúdios Globo? É que eu tô aqui há muitos anos, gente. Já deu um belo pula pirata? O que seria um pula pirata? Pula pirata. Não. Não me incomoda, não. Já fingiu orgasmo? Já. Cara, tem umas caras que eu faço quando eu tô em posições que não estão vendo a minha cara, que é tipo, ou eu tô vendo TV, ou mandando e-mail, ou tô tipo, cara, que saco, mas vira, eu tô... Mas de frente eu tô, cara, que situação horrorosa. Já fez homenagem? Homenagem a dois, que a terceira pessoa pegou um trânsito do caralho, não chegou e ficou só você e seu marido? Já fiz. Já fez? Já fiz. Com três? Com três. Ah, quando marcar depois me chama? Chamo. Tá, obrigada. É legal? Eu não achei muito legal, não. Fiquei com um pouco de ciúme. Deus me livre! Mas eu fiz mais de uma vez, assim. Não foi bom. Eu fiz 17 vezes pra nunca mais. Já broxaram com você? Já broxaram comigo, claro. Obrigada, senhor. Obrigada, meu Deus. E fantasias, sei lá? Ah, eu já botei também, mas nunca fui muito criativa, assim. Eu falei, eu comprei o Oli e Pelicano. E aí, menina, não deu em nada. O cara foi embora. Tatá, você se desmerece muito. Eu tô... Não. Eu sei que...
eu namoro, entendeu? Essa galera que namora comigo, depois que você é atingido por uma maluca, bem no meio da cara, é difícil você ficar meio atordoado e vai andando vagando. Mas antes disso, a pessoa... Entendeu? Eu vou indo aqui como um gremlin. Entendeu? Eu vou indo bem devagarzinho. E aí eu quero. Porque você é uma mulher, por exemplo, eu adoraria te namorar. Ah, meu Deus! Eu adoraria te namorar, de verdade. Você é uma mulher interessantérrima, uma mulher incrível. Eu ia amar. Uma mulher muito, muito forte, muito dona de uma personalidade... Eu adoraria. Rosto, sacanagem. Hã? E rosto, tô brincando. Mas, cara, eu ficaria muito feliz. E eu acho você linda. Não precisa, mas obrigada. Mas eu obrigada, acho mesmo. Ai, aquela que faz a pior cara do mundo. Obrigada, fico sem graça, gente. Cara... Tô te cantando aqui, né? Vim no seu programa pra falar que queria te namorar. E eu vou pegar seu WhatsApp e a gente se encontra na sexta. Você já falou sacanagem em outras línguas? Não, né? É muito escroto, né? Quero o quê? Pega a tua pioca e me culo. Por favor, mano. E sexo com mulheres? Já fiz também. É maneiro? Já namorei uma mulher, né? Ah, é? Ó. Ai, que ciúmes. Quem é? Depois eu te conto. Rafa não, né? Não, com Rafa só pra checar. Não. Não, infelizmente não. Só pra checar. Não, o Rafa é... Vale a pena. Hã? Vale. Rafa, eu sou muito fã dele. Eu vi que ele escreve umas poesias é. Aí. Ah, o Rafa ele é um cara uma... muito, Rafa muito, é muito iluminado. Fofo, cara. Ele acabou de aprender a escrever. Então ele faz a poesia, mas acabou de ser alfabetizado. E você já fez sexo, por exemplo? Você já abriu... Você recebeu a visita pela porta dos fundos? Já. Me ensinas? Sinos, não sei se tem muito segredo, é só ter vontade. Não é, não. Não? Não, porque eu até te contei isso, eu já tentei, e aí falaram, ah, não tem aquele chuveirinho. Menina, peguei o chuveirinho, só que não me disseram, tipo assim, aí uma semana antes, não sei quantas horas antes. Então eu pus, falei, ué, tá tudo bem. Menina, deu 20 minutos. Mas também tem que saber que pode acontecer. Não, pode acontecer, mas cara, chorou um cano ali da... Ali da marginal. Quem brinca com fogo sabe que pode se queimar. Qual o maior perrengue que você já passou ao vivo? Vários. Olha, eu já caí da cadeira. Eu já botei fogo na cozinha. Quê? Eu já... liquidificador já explodiu pra cima. Eu já tive cachorro fazendo xixi nas minhas costas. Eu já tive... Muitos. Você já, por exemplo... Meu carro me atropelou. Ah, aquilo foi seríssimo. Tá, o que é isso? Não toca nesse assunto. Seríssimo, senhor, só não vem mais aqui. O seu programa vai ao ar às 9 da manhã, então você acorda... Eu acordo 4h30. Lava a cabeça 4h30 da manhã? Todo dia. Mas nunca falou assim, ah, quer saber, gente, hoje eu vou sem banho, porque, cara, ninguém vai saber. Não, porque senão não acorda. E você toma café da manhã antes de tomar café da manhã? Não, eu tomo café da manhã aqui, quando eu chego. Aí já vim, já cheguei e tal, aí faz lá uma coisinha... Por exemplo, já alguma vez provou uma comida de alguém, deu só uma cuspidinha pro lado e falou, que delícia, nossa, que boa comida. Não, quando tá ruim eu falo mesmo. Mas já pensou, alguém faz uma receita, hoje a receita é tal, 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 você pensa grandes merdas. Vai estar ali recebendo a pessoa. Eu falo, ah, isso não combinou muito bem. Né? Mas, e abre um calabouço e a pessoa, infelizmente, falece e nunca mais é vista. Agora, eu tenho a impressão de que lá fora as pessoas são mais profissionais ou são mais concentradas do que aqui. Porque aqui tem uma coisa tipo, oi, mãe, tá, tô gravando, ação e faz a cena. E acho que lá deve ser meio... Você fica nervoso ainda, fica meio... O que rola lá é que é tudo muito sério, né? Porque fez fora do pinico, é rua. Sério? Então, opa. E você já mentiu alguma vez pra conseguir algum papel? Já. Fingi... Ah, já, Rodrigo? Já. Caramba, hein? Não, eu omiti. Mentiu, né, Rodrigo? Omiti uma... Não, não, é uma história... tem a ver com línguas, por exemplo. Não, tem a ver com... O filme se chamava Tchê, e eram só atores que falam espanhol. Eu falei que falava, e porque, na verdade, eu sabia que ainda tinham... 2 meses e meio até o filme começar. Eu falei, eu vou aprender nos 2 meses e meio. Bom, você mentiu e, na verdade, você entrou em contradição. Esse é o quadro Contradiga-se. Eu vou lhe fazer uma pergunta e toda vez que eu tocar essa campainha, você tem que mudar de opinião. Só você que toca, né? Eu não posso tocar, não. Não, tudo bem. Não, depender... Ah, não, sim, não, o jogo, não. Não, não, o jogo. Não, o jogo, não. Mas, numa quinta-feira à tarde, uma tarde chuvosa... Você acha que a Globo tem uma estrutura boa mesmo para se gravar, tipo, padrão primeiro mundo? A Rede Globo é uma emissora top no mercado mundial. Eu acho que a Globo podia começar a estudar como melhorar
as estruturas para que os artistas, pessoas como você que poderia estar fazendo show lá em Nova York, podia estar fazendo show... Tatá, desculpa. Tá legal. Você é legal, mas não vai dar para você no mercado... Não, olha só. Se você acreditar em mim, eu te faço uma estrela no mundo inteiro. E não vou parar. E vamos ver essa promessa que agora eu guardei. E o cinema brasileiro, por exemplo, se equipara ao cinema internacional? O Brasil é o melhor. O Brasil precisa aprender muita coisa. Tem que começar de baixo, porque, ó, não tem ninguém melhor. Olha o tamanho do Brasil. A gente tem tudo. Só que não sabe usar direito. Maravilhoso! E você acha que os atores brasileiros são tão bons quanto os atores gringos? Claro! Mas isso vai mudar, não! Os atores gringos, eles dançam, sapateiam, eles estudam música, eles são atores abertos ao que está acontecendo ao mundo. Os atores brasileiros... Muda aí, cara. Muda aí, pô. Os atores brasileiros... Me confundi, eu tava falando mal ou tava falando bem? Agora é bem. É difícil falar bem de ator brasileiro, eu sei como é que é. Eu sei, eu passo por isso. Não é, porque eu trabalhei com vários. Tem problemas, por exemplo, em fazer papéis de coadjuvante? Você acha... Não. Eu já fiz vários papéis de coadjuvante. Eu acho que fazer papelzinho pequeno, essa coisa de não falar, né? O grande lance é pá, né? Senão... Eu posso deixar? Porque deixa que essa é boa. Deixa, que eu também quero essa. Você faria um papel ruim, mas só pelo dinheiro? Não. Ah, depende. Pá, R$1.000. Sem nota. Falando mil, você é limpo. Você limpinho. Que pode virar R$1.000 se você investir como aquela Betina. Pá. As minhas escolhas sempre são feitas pela essa coisa que do eu intestino. Chamo... Do intestino. Então, às vezes pega opções merda, então, porque o intestino... Então eu vou te dar opções agora e você decide o que você quer fazer no quadro Empresário de Merda. Escolha que papel você faria ou não. Filho mais novo de uma família de bandidos, um militarzinho bunda mole, que só pensa em ficar com a sua mulher e dane-se os negócios da família, ou um homem que usa roupas exóticas, tem o poder de adivinhar e completar tudo o que vão falar e tem que lidar com as consequências que o seu dom traz para sua vida. O segundo, roupas exóticas, então diferentes. Você deixou de fazer Al Pacino em Poderoso Chefão para fazer Faustão em Domingão do Faustão. Poderoso Chefão? Deixou, pra fazer Faustão, Dick Dong. Agora, com toda a sua experiência, eu acho que, além de tudo, você poderia lançar livros, e nós criamos esses livros, espero que você goste, pra você ganhar o seu dinheiro e a gente capitalizar em cima de você 10%. Cherchem só para baixinhos. Dando um tapa nas panteras. Guia de como fumar seu beck nos bastidores. Ai, genial. Saiba a hora de parar, aprendendo com os erros de Márcio Garcia. O Pinto de Sete Cabeças, a incrível história de um homem que gozava demais. E Rodrigo Suatora, Segredos de um Grande Ator. Abril Desperdiçado, incrível caso do homem que dormiu em março e acordou em maio. E Rodrigo Santeiro, remake de Rock Santeiro, mas só com Rodrigo Santoro fazendo todos os personagens do elenco. Esse eu adoraria fazer. Rodrigo Santeiro? Eu, Rodrigo Santeiro, adorei essa novela. E vai passar no Viva, que é um canal onde todos estão mortos, mas você pode assistir a qualquer momento, porque assim como o SBT, eles te obrigam a ver até que você realmente veja. Eu li numa reportagem que... Sei lá, que 10 atores americanos que atrasaram para gravações. No Brasil tem 10 que não atrasaram, todos atrasam. Mas tem uma história de que você atrasou uma vez porque estava no mar, pegando onda. Mas aí não foi culpa minha. O mar estava forte, a corrente me puxou para um lado, me puxou para o outro, eu falando, eu preciso sair, eu preciso filmar, e a corrente não queria deixar. Eu fiquei... Mas você falando com o mar, querido. Claro, sempre. Você não conversou com o mar? Rodrigo, estou preocupadíssima. Oh, Deus. Você fez coisas difíceis também, por exemplo, Jesus é muito difícil, obviamente. Você se baseou em quem? Sacanagem. Mas foi dos personagens também mais difíceis? Porque é difícil interpretar. Foi, sabe por quê? Porque, razões óbvias, mas no dia da cena da crucificação, nevava. E eu tive até hipotermia, mas foi incrível. Sabe aquela coisa do usa? Sim. Usa. Usa essa dengue. Eu usei. Tem superstições? Acho que tenho. Um toquezinho? Tem que dar 3 giros e lamber um negócio antes de entrar? Tenho, não. Um negocinho de alarme, por exemplo. Acordar amanhã. Que horas da manhã? Eu vou no Tatá. Vamos supor que eu tinha que chegar aqui às 10. 9:10. 9 + 1 = 10. O dia vai ser 10. Maniazinha. Toquezinho bobo. Toquezinho bobo. Amor, eu saio lambendo tudo isso aqui girando, porque eu tenho um toque absurdo. Verdade. E você teve vontade de dar toque? Sabe aquele ator?
Marcos Pasquim, põe a camisa. Você tem que, dá vontade de dar um toque pra pessoa que tá com você em cena, dirigindo? Se eu tenho intimidade, eu dou o toquezinho, sim. Então, dá licença, eu vou te mandar, vou te colocar uma cena aqui. Opa. A minha água acabou? Ah, que amor. Se quiser uma madeirinha também. Genial. Quer um gole? Eu tô com leite. Tá com leite? Já provou? Já. Já. Da mel. Só pra entender o que é. Eu pus um pouco de leite materno aqui, distribuí pra plateia, quem quiser, que tá uma delícia. É o seguinte, eu vou te dar aqui uma cena em inglês, e eu também tenho a mesma cena em inglês, e você pode me dirigir à vontade, e eu também posso te dar toques, porque às vezes eu te vejo, ah, melhor ator do Brasil, internacional, mas eu acho que a nuance é importante. Tá certo. Então vamos tentar fazer uma... Fazer um relaxamentozinho básico pra começar, né? Sim. Sempre importante antes de começar você fazer relaxar. Uma... Relaxa. Ah, sabe, começar de um lugar bom, bom, chacoalha, solta o braço. Mas... Ai, ai. Pronto, vamos lá. Sweetheart. Desculpa, aí eu já vou até te parar. Já. Sweetheart, entendi, que isso? Não é um porco, é. Sweetheart, oh, sweetheart. Sabe, é tipo, caramba, sweetheart. Mas qual você acha que é a intenção? A intenção é essa, tipo, meu irmão, que isso, minha queridona? Sweetheart. Sweetheart. Isso. If I took the manner of... Ah, mas aí a voz foi pro agudo. Não, é só o sweet. Sweetheart. Aí é frota. If I took... Sweetheart. If I took that manner of interest in you, you'd have no say in how long we need whatsoever. Orson, quem? Warson Wells. Warson Wells é negócio, é cidadão Kane, gênio, e não gênio, sei o quê. Gênio. Teve aqui, um beijinho pra Werson. Aí, e Erson Capra. Confundi com Erson Capra. Mas você pode pôr um caco também, porque não é Shakespeare. Tá. Então é tipo, whatsoever, man. Mas é girl, não é man, não posso falar man. Ela é uma mulher. Então, não tem mais isso hoje em dia. Girl. É verdade. Então eu vou falar love. Love é bom. É, vamos ver. Pode ser. Já. E aí eu digo... I got shot. Não, peraí, posso parar? Posso parar? Claro, por favor. Tem uma coisa, você tá falando que... I got shot. Você atingiu a bala tá doendo. Ah, shot é bala? A bala, você foi... Atiraram em você e tá com uma bala dentro, entendi, de você. Tá doendo, tipo aquela dor. I saw those squeeze, but I'm shot. Yes, yeah, I got shot. Yeah, yes. Ai, caralho. Agora eu acredito. O mais importante é que agora eu acreditei. Foi orgânico. Tá. Foi, como é que é aquela coisa que a pessoa gosta? É... Parto normal. Aquela palavra... Visceral. E aí eu falo here. Ah, não, aí eu falo here. Aí eu que falo here. Exato. Aí você aponta onde é o lugar. Here. Mas a dor here. Passou? Você já mudou? A voz here. Yeah. Here. Yeah. Yeah. Eu falo... Aí eu olho. Peraí, mas aí... Ih, caralho. Here. Here. Aí eu olho e falo, there's no wound. There's no quê? Wound. Ah, tá. Wound é o machucado, é o ferimento. Ah, there's no wounded. Ok. Ok. Vamos nesse talk. There's no wonder. No, but I was shot. Yes. And this shows drawing. Caralho, o que é isso? I was standing over me, it... Que isso, caralho? If never happened, I want to cut me right there. Não, parou, ah, tá. Parou, desculpa. Mas se você tá falando, eu quero que você me corte aqui... Eu falei fala, isso? Fala, você fala, eu quero que você me corte aqui pra abrir e tirar a bala. Tem uma Menino, bala dentro de você. Eu achei que era cena de amor, tá Não, bom. Mas aí você tem que falar... Não, entendi. Cut me right here. Tá, cut me right não, here. Não, ah. cut me. Cut me, yeah. Cut me, cara. Ah. Cut me right here, gata. Ah, todo respeito, Rafa, a mão tá na não, cintura. Não, ele tá, é trabalho, vai. Ah. Ai. Ah. Ai, delícia, ah, maravilhoso. E no meio dessa vida turbulenta de atriz, você conseguiu ter dois filhos. Num momento em que as pessoas não haviam... Sabrina Sato nunca não me falou. Ninguém tinha me dito que era realmente difícil. Eu tô achando bastante difícil. Tô feliz. Isso não tira o meu amor pela minha filha, a minha vontade de ser mãe. Mas estou achando muito difícil conciliar a gravidez com o trabalho e até com o bom humor. Você passou por essas coisas? Foram duas gestações, né? A do João Vicente. Eu tinha, inclusive, no início, dúvidas se eu estava grávida ou não.
Porque o legal da gravidez é ela passar e você falar, ah, eu enjoei, eu tive desejo, eu não tive nada. Da Maria Antônia, meus amigos diziam que eu não estava com Jesus no coração. Teve um dia que eu tive 8 crises de choro. 8. É, eu tenho também. Mas assim, eu não passei mal igual você. Por exemplo, eu tenho prisão de ventre. Gases. Desculpa, não sabia se você tinha percebido. Gases. Hemorroida, não? Não. Quer uma, tô com duas. Não, obrigada. Em algum momento te deu alguma crise, foi trabalhar e falou, meu Deus, mas os meus filhos, você teve essas coisas que eu acho que terei? Cara, da Maria foi uma loucura, porque eu tinha, pela Globo, licença maternidade, e eu assinei que eu só ia ter 4 meses porque eu queria fazer o Mr. Brown. 1 ano depois eu estava internada. Mas a amamentação foi tranquila, por exemplo? Isso que eu falo com você. Cada gestação é uma gestação. O João eu amamentei 1 ano e 2 meses. E o João chorava muito. O aniversário dele de 1 ano, por exemplo, eu estava gravando e eu vim gravar, né? Metida fortuna. Vim gravar. No meio da cena eu comecei a chorar. E aí falou, o que você está chorando? Eu, meu filho, faz 1 ano hoje, eu estou aqui. Eu dá vontade de chorar de novo. Eu falei, cara... E eu não. Por que eu não pedi esse dia de folga? Porque a gente não pede, a gente vai, ó, isso. Atropelando. Falei, meu filho tá fazendo 1 ano hoje. A festa não era naquele dia, mas era o aniversário dele de 1 ano. Falei, cara, meu filho tá fazendo 1 ano. E tem flexibilidade, eu podia ter pedido naquele dia pra passar, sim, com ele. Me arrependi pra caramba de não ter passado. Amor, eu já tô na merda. É. Ah, uma bobeira. Quer uma bobeira? Não, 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 uma bobeira não. Porque se você tem um trabalho que tem essa flexibilidade, eu podia ter pedido. Eu não pedi de... Porque eu tava tão envolvida com a novela, porque a gente vai envolvendo nas coisas e quando vê, já foi fundo. Da Maria Antônia, aí a Maria Antônia foi horrível, não conseguia amamentar. Agora eu vou ficar toda cagada mesmo. Não, eu tô com uma meleca de 3 centímetros aqui que eu tô... Que eu tive uma infecção renal e tava tomando antibiótico no final da gravidez. Aí não pode amamentar? Só que eu só fiquei sabendo na hora que eu fui parir. Aí quando eu fui tentar dar mamar pra ela, ela não quis mais. Aí, amor, ela era chorando de um lado e eu chorando do outro. E foi desesperador até que a minha irmã virou pra mim e falou, cara, deixa de bobeira. Não é isso que vai criar sua relação com seu filho, com a sua filha. Ela amamentar é muito legal. Meu Deus do céu, você conseguiu do seu primeiro. Lindo. Você não conseguiu da sua segunda, você vai criar vínculos com a sua filha de outra maneira. E ela estava super certa. Ela falou, relaxa, abre mão da amamentação. Vai tentando até onde você dá, mas assim, você está ficando deprimida, cara. Não vale a pena, você tem que estar bem e saudável para a sua filha e para você. Então, pensa no que você quer fazer. Aí eu relaxei e criei outros vínculos. Minha filha é super grudada comigo. Todo mundo queria que eu descansasse. Deixa ela descansar, não acorda ela não. Só que elas não entendiam que a mamada para mim era fundamental. Eu queria acordar de madrugada, eu queria estar com ela, eu me sentia tão culpada, sabe? De uma coisa que eu não tinha culpa nenhuma. Mas ser mãe, assim, eu me sinto muito culpada também, por exemplo. Não, é verdade, não vai ser a sua coisa. Não, mas ser mãe eu acho que gera muita culpa mesmo, porque a gente não sabe como agir, a gente vai sempre errar de alguma maneira. Eu, por exemplo, tô gravando, tô passando mal, eu saio daqui, vou fazer ultra, que eu tenho medo de ter feito demais. E aí falaram que você não abre mão de trabalhar. Eu não quero abrir mão de trabalhar. Ao mesmo tempo, eu não quero perder nada da minha filha. Morro de medo de que tipo de... Ai, meu chororô. Não, mas é sério. Ai. Morro de medo de que tipo de mãe eu vou ser. Se eu vou ser uma mãe boa o suficiente. Se eu vou conseguir não... Puta que pariu. Não, mas é sério. Se eu vou conseguir não gerar na minha filha traumas, sei lá, sabe? Eu só quero, tipo, facilitar a vida da minha... Ai, gente. Daí a gente vai errar, tá? Ao mesmo tempo, a coisa de querer trabalhar, né? Pô, eu trabalhava antes de ter filho, sabe? Uhum. Eu não me entendo muito como... Gente, tá uma tristeza isso aqui. Não, mas eu não me entendo muito como pessoa, assim, como mulher, sem estar trabalhando. Aham, uhum, eu também. Eu acho que se eu não estiver trabalhando, eu vou ser uma mãe, uma mulher muito infeliz. Sim. E, consequentemente, eu vou ser uma péssima mãe. Se minha mãe falou, filha... Eu quero que você faça o que você gosta. Então, quando a minha filha me assistir, ela vai saber. Mamãe está fazendo o que gosta. Isso não faz com que eu goste menos da minha filha. E é isso. Sejamos as mães que a gente... Que conseguimos ser. Quando você vira sua filha ali, a mistura de você com o Rafa, ela pode parecer mais com você ou mais com o Rafa? Mais ela pode ter Rafa. Um temperamento de um. Eu acho que... Boa tarde. Tá achando estranha?
pouquinho. Eu tô aqui, ó. Mas sabe o que que é? É que eu adoro essas maluquices suas. Eu fico assim, ó. Eu tô tão errada já, gente. Eu tô com medo de me interditar no parto. Pega a criança e fala, ela a gente leva e nunca mais volta.